Look what you made me. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I'll be born. Open heaven, let it pour. You can love me again. Salve, salve galerinha do canal, salve, salve galera do YouTube, Coveiro Gamer novamente com vocês, estamos na área, se derrubar é pênalti. Então galera, vamos dar uma repassada aqui no glitch de passar a tunagem do Avenger para o amigo aí, após hotfix, né galera? Já vai tascando o dedão no like aí, monstrão, seu like é muito importante para a divulgação do canal. O glitch tá top, o glitch tá insano, muito fácil, melhorado aí pelo canal Coveiro Gamer, dica do meu amigo Suado. Vamos seguir aqui, o amigo com modo de mira diferente, que eu já sei que ele tá com modo de mira diferente, então aperto duas vezes PS, confirmo o primeiro, cancelo o segundo, mas se você não souber que ele tá com modo de mira diferente, deixa no primeiro alerta, aperta duas vezes PS e segue novamente, beleza? Pra ver se vai aparecer o modo de mira diferente. Se não aparecer, segue outro. Eu dei um corte aqui, pessoal, logicamente, para mostrar a parte do amigo, né? Vejam que o Avenger é cruzinho, do jeito que comprou, tá ali, não tem nada. Tem tunagem nenhuma, ok? Então tem que mostrar pra vocês o que o amigo vai fazer, né? O amigo precisa ir lá fora e solicitar o Avenger dele, certo? Mostrando pra vocês aí as duas partes, a parte de quem passa e a parte de quem recebe. Após solicitar o Avenger, devolvi a MK2 ali, dissolvi o motoclube, para não ter nenhum tipo de problema, não ter nenhum tipo de erro. Eu não gosto de fazer glitch registrado como chefe, a não ser aquele glitch que exige que você esteja registrado como chefe. Quando não, aposenta. Se tiver veículo pessoal na rua, puder devolver, devolve. Entendeu? Para não ter nenhum tipo de surpresa aí, nenhum tipo de problema na hora de pegar o Avenger. Beleza? Então vamos lá. Isso aqui é muito importante. Quero mostrar para vocês. Ó. O amigo vai ficar nessa posição aqui. Ó. Vocês vão ver no final do vídeo. Por quê? Na hora de pegar o Avenger. Vai ficar aqui. Ó, bem onde fica o bico aqui do Avenger. E na hora que a porta abrir, já vai apertar triângulo. Ficar apertando triângulo para entrar dentro do Avenger e fazer a modificação. Beleza? Agora vamos lá para outra parte. Aqui a gente segue o amigo. Eu já tinha seguido uma vez, mas vou seguir de novo. Mira diferente, confirmo primeiro, cancela o segundo. E eu ia entrar no serviço, mas está desabilitado, galera. Foi até bom acontecer isso e eu deixei assim. Fiz questão de deixar assim porque pode acontecer com vocês também, tá? Vocês vão ver que está habilitado, ó, nas opções aqui, ó, de ocultar. Mas só que como eu troquei de sessão e restaurei no complexo, não apareceu os serviços aqui fora. Então eu tenho que desabilitar e habilitar novamente para poder aparecer lá. Agora apareceu tudo, beleza? Se acontecer isso com vocês, vocês já sabem o que fazer. Certo, pessoal? Então vamos lá. Para a mesa aqui, recepcionista, atendente, vou dar joy no amigo novamente, modo de mira diferente, o glitch está insano, o glitch está top, presta atenção aí, não pula o vídeo não, confirmo o primeiro, cancelo o segundo, vou apertar meu option e vou em busca daquela mensagem de erro. Agora vou entrar aqui, eu vou apertar quadrado e X. Aí dou seta para a direita, espero o rapazinho falar, falou, confirmo com X. Belezinha?
Já aproveita essa pausa aí para tascar o dedão no like. Aí, ó, ficamos na tela ali da Pegasus, certo? Vamos apertar nosso option novamente. Não precisa entrar no pacote tubarão, certo? Agora a gente vai apertar quadrado e várias vezes bolinha, X e várias vezes bolinha. Vamos confirmar, né? Aperta quadrado para entrar no serviço. No alerta, X e várias vezes bolinha. Pá, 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 pá. Pronto, galera. A gente está bugado. Sem pacote tubarão. Eliminamos aí o pacote tubarão. Graças à dica aí do meu amigo, inscrito no canal, o Suado. Descobriu essa parada aí e passou para nós. Beleza? Agora vamos lá. No amigo com modo de mira diferente, o Killer, muito obrigado aí por estar ajudando. Nem sabe, mas está ajudando a gente a fazer o glitch. Segura o acelerador, confirma o primeiro, cancela o segundo, confirma o terceiro, aperta o triângulo. Deu para entender? É o mesmo bug lá de duplicar que eu postei ontem, tá? Vou mostrar a parte do amigo. A posição que ficou aqui, ó, para receber o Avenge. O amigo solicitou o Avenge e ficou nessa posição aqui para pedir o Avenge. Agora é só apertar triângulo, entrar. Aí foi para o banco do copiloto, não tem problema nenhum, que vai passar para o banco do piloto. Aperta a seta para a direita, faz uma modificação. Vou na tonagem mínima e a tonagem máxima. Volto para a tonagem máxima, pronto, já era. Tá salva lá, bolinha laranja carregando no canto inferior direito da tela. Topzera, show de bola. Beleza, galera, esse glitch está insano, esse glitch está muito fácil, tá fácil. Nunca foi tão fácil passar uma vende. E sem pacote tubarão, que essa porcaria às vezes demora, buga, demora a carregar pra caramba. Você tem que esperar aquela mensagem de erro para poder apertar novamente, para poder entrar. Então, a gente eliminou essa parte aí. Beleza? Agora aqui, ó, vai estar na opção de devolver, né, o armazenamento. Devolve o armazenamento. O amigo que passou também devolve. E a gente solicita novamente. Entendeu como é que é? Topzera, show de bola! Deixe seu like aí, monstrão! Seu like é muito importante para a divulgação do canal, para que o YouTube recomende nosso vídeo, nosso canal para outras pessoas, beleza? Solicitamos o Avenger aqui, ó. Seu like é muito importante. Já viu aqueles videozinhos que fica do lado do vídeo que você está assistindo, que aparece lá recomendado? Quando o vídeo tem bastante like, bastante visualização e tal, o YouTube recomenda para outras pessoas. Então ajuda a gente aí, galera. Ajudo vocês com uma dica top, uma dica insana. Vocês me ajudam aí com seu like, seu compartilhamento aí nas redes sociais. Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp. Joga nos grupos de WhatsApp aí, galera. É muito importante a galera assistir, aprender a fazer, não só deixar o like e visualizar, como também aprender a fazer, né? Aprender a fazer o método aí após hotfix, sem precisar entrar no pacote tubarão. Simples, fácil, rápido, super tranquilo. Beleza? É isso aí, ó. O Avenger já é meu. Topzera, show de bola nessa estampa, coisa mais linda. Cor não marcada, certo? Aí, ó.
os dois aí, ó, mostrando os dois aí para vocês. No começo eu mostrei o Avenger da bonequinha ali, que não tinha tunagem nenhuma. Certo, galera? Então agora estou mostrando completinho para vocês aí, beleza? Então é nóis, Coveiro Gamer novamente com vocês. Até nosso próximo vídeo. Um abraço a todos. Fiquem com Deus. Um ótimo final de semana e eu fui!